Hello, people. Good morning. How are you? I'm fine. Okay. So, let's start our class today. Vamos começar nossa aula hoje, de novo, falando sobre a little bit about the environment and some problems we have. E alguns problemas que a gente tem aí, né? Bom, lá na nossa primeira aula comigo, né? A gente estava falando sobre uma invenção que estava mais tentando ali corrigir problemas com o lixo, né? Today, né, hoje, a gente vai falar bastante sobre o nome da unidade. A gente vai falar sobre water, tá? Water, que é água, né? Tá? Deixa eu escrever aqui o nome só para a gente ficar com esse importante nome na cabeça, né? Water, tá? Water, a vital liquid. Right? Very important substance. Alright? Bom, para quem gosta de ter uma referência aí no livro, é na page 107, tá? Página 107. A gente vai hoje falar um pouco sobre uma escrita persuasiva, tá? Eu vou colocar aqui o nome em inglês, tá? Persuasive writing, ok? Bom, quando a gente escreve, vocês já devem ter aprendido aí em aulas de redação ou de português que a gente tem intenções, né, quando a gente escreve, tá? E, claro, em outras línguas não vai ser diferente. A gente vai ter uma intenção ali no nosso texto, tá? Então, a gente vai aprender hoje algumas frasezinhas ali que vão lhe ajudar a tentar convencer as pessoas de algo, certo? E como é que a gente tenta convencer as pessoas de algo, né? Convince someone. A gente tem essas expressões, né? Eu acho melhor você, tananã. É muito importante que você, tananã. Por exemplo, quando seu pai tá tentando convencer você a estudar, o que, que ele vai dizer? Eu acho melhor você estudar, né? É uma boa ideia você estudar, né? In English, the same thing. A gente vai ter as expressões aí in English, que a gente vai trabalhar essas expressões hoje, tá? Ok? Então, vamos lá. Vamos começar aqui. Tá? Então, primeiro, o que é que inicia o nosso persuasive writing? Né? O que é que vai iniciar aí essa ideia de persuasão? Tá? Primeiro, a gente vai ver para que é que a gente usa isso, né? Essas estruturas. To give advice. O que é o give advice? É dar conselho. Tá? A solution to a problem. Uma solução para um problema. Tá? Or a suggestion, alright? Suggestion, uma sugestão, exatamente, parecido com português, né? Então, primeiro a gente tem o quê? Para a gente dar uma sugestão, dar uma solução, né? A gente tem, ó, a problem, um problema, an issue, uma situação, or a situation, também uma outra forma de dizer uma situação, um problema, tá? Ok? So, eu trouxe aqui um problema que a gente já é familiar, né? Que a gente já vem discutindo aí nessas duas últimas aulas. Olha aqui esse problema, vê se vocês conseguem entender aí, tá? Sem a minha tradução. There is a lot of litter at the beach. Vocês lembram o que é litter? Lá da primeira aula? Litter é o lixo, né? Em locais públicos, tá? É mais comum a gente chamar lixo em locais públicos jogados ali na areia, né? De litter, tá? Então, there is a lot of litter at the beach. Bom, o que é que nós podemos fazer, né, a respeito disso? Quais expressões a gente pode usar ali para dar sugestões ou conselhos para que a situação melhore, que essa situação melhore, né? Ok? So, number one, we should get together and clean the beach. Tá? Get together, pessoal, seria se reunir. So, we should get together and clean the beach. A gente deveria se juntar e limpar a praia, tá? Essa é uma primeira sugestão aí. Onde é que a gente tem que prestar atenção aqui, pessoal? Qual é a estruturazinha que a gente usa para dar essa solução ou esse conselho? Should, tá? So, we should get together and clean the beach. A gente tem que prestar atenção no verbo should. Tá? Que é assim, ó, nós deveríamos, né? Então, é uma sugestão. Nós deveríamos nos juntar e limpar a praia, tá? Uma outra sugestão aqui, uma outra ideia, né? Number two. It's a good idea
to put more trash bins at the beach. Né? Qual é a expressão que a gente tem que prestar atenção aqui, pessoal? E é muito importante vocês perceberem essas estruturas, tá? Porque é elas que a gente vai usar mais pra frente quando eu pedir para que vocês tentem dar soluções para problemas, tá? It's a good idea to put more trash bins at the beach. É uma boa ideia colocar mais lixeiros na praia. Vejam que essas são soluções que eu pensei aí, tá? Para esse problema. Tem muito lixo na praia, tá? Eu estou pensando aí em soluções, ok? Number three. People shouldn't leave their trash behind. As pessoas não deveriam, veja que eu estou negando aqui o should, está vendo? O should que a gente usou lá na number one. Aqui na number three, a gente está negando o should. Então, o que é que eu estou dizendo? As pessoas não deveriam deixar o lixo para trás. Ou seja, você vai lá para a praia com seus colegas, aqui, we are at the beach, and then you drink water, you drink soda, you eat chips. Você come aquele salgadinho lá, né? O chips, ok? Aí você vai embora e você faz o quê? Pega o plastic bottle, pega o wrapper, pega tudo que vocês usaram e ó, coloca no trash bin, né? Trash bin, coloca lá no lixeiro, beleza? Essa é a ideia, tá? Então, people shouldn't leave. Claro, você pode também usar uma negativa para dar o quê? Uma solução ou um conselho. As pessoas não deveriam deixar lixo para trás, né? Nos locais públicos que elas vão, tá? E finalmente, a number four, ok? It's really important to protect the environment. Aí aqui é mais que uma sugestão, né, pessoal? Não é bem uma solução, mas é uma sugestão, um conselho até. An advice, né? Lembrando que advice, conselho, tá? É um pouquinho mais diferente a estrutura do português, tá? Bom, it's really important to protect the environment. Onde é que vocês têm que prestar atenção aqui na estrutura? It's really important. It's really important. Então, se você está tentando convencer alguém de algo, é legal você dizer assim, ó, isso é importante. It's really important. Ok? So, it's really important to protect the environment. Protect, pessoal, vocês entendem, ó? Protect, muito parecido com português, né? Seria o quê? Proteger. Exactly. Alright? To protect. Ok? No problems? Alright. Então, isso aqui é o início, tá? É o mote da aula de hoje. É o que, é que a gente quer fazer. A gente quer tentar escrever de uma forma e se comunicar de uma forma a passar a nossa ideia e convencer com quem nós estamos nos comunicando, tá bom? Teacher Arthur. Yes. Os meninos estão preocupados com tarefa de casa. Se vai haver a correção da tarefa de casa de ontem e se tem tarefa de casa hoje. É, não. Assim, a tarefa de casa vai ser uma escritazinha que a gente vai pensar em fazer no final, tá? Pra, aí a gente pode ver, na próxima aula, a gente pode ver vocês trazem aí no chat, vocês podem compartilhar com a gente algumas escritas de convencimento, tá? Mas hoje mesmo, a gente vai... Eu vou pedir exemplos para vocês, tá bom? Beleza? Ok. Vamos lá, continuando. Pessoal, agora eu gostaria que vocês me dissessem... Escrevam aí no chat, em inglês mesmo, tá? Essa pergunta que eu vou fazer daqui a pouco, só um minutinho. Persuasive writing, como eu estava dizendo que é o intuito de hoje, né? Persuasive writing. We try to persuade and convince the reader of something. Nós tentamos persuadir e convencer o leitor de algo, ok? A minha pergunta aqui, ó, vê se vocês entendem essa pergunta, pessoal, bem basiquinho, ó. Is water important? Esse é o primeiro questionamento que a gente vai fazer hoje, ó. Is water important? Tá? Então, o que, é que eu estou perguntando aqui, pessoal? Do you understand? O que eu estou perguntando? Is water important? A água é o quê? Importante, né? Is water important? Right? Então, agora que eu vou querer a participação de vocês, pessoal, realmente, ó. Olha a minha pergunta. What do we use water for?
What do we use water for? Tentem colocar aí em inglês, né? Mas também se quiser participar em português, não tem problema. Se não souber a palavra em inglês, tá? What do we use water for? Pra que a gente usa água? Ok? Just before we answer what do we use water for, they are answering yes for the previous question. Oh, thank you, boys. Thank you. Thank you, boys and girls. Thank you. So, is water important? Yes, it's very important, right? Agora vamos ver aí, pra que a gente usa água? What do we use water for? Okay, to drink. All right. Good job, to drink. What else? To shower. To shower. Perfect. Wash my hands. Okay, wash my hands. To survive. To survive, yes. To survive. What else? To take a shower. Até aqui dá pra ver direitinho? Shower? Sim. Yes, beleza. To take a bath. Beleza. Ok, thank you. Thank you, people, for your participation. Obrigado pela participação. Beleza, isso é basicamente o que eu escrevi aqui também. Eu vou já mostrar para vocês o que eu coloquei como uso da água, né? Que a gente geralmente usa. Gostei do wash your hands, né? Que é uma coisa que a gente está precisando fazer muito aí esses últimos meses, né? Wash our hands all the time, right? With hand sanitizers, with water and soap, né? Massa. Agora, deixa eu explicar isso aqui rapidinho, pessoal. Teve um colega de vocês aí que respondeu to take a shower, right? Bom, a gente vai falar aqui um pouco sobre essa economia de água, né? Como a gente precisa economizar água. Ou tentar gastar o mínimo possível, né? Bom, uma das formas que você pode usar é to take a shower instead of a bath. Ao invés de um banho de banheiro. Eu sei que aqui não é tão comum, né, pessoal? Aqui a gente não tem o hábito de tomar banho de banheira, né? Assim, acredito que poucas casas tenham uma bath, né? Mas a diferença de to take a shower and to take a bath é essa. Bath a gente vai usar mais quando você tomar banho de banheira. E to take a shower, banho de chuveiro. A student types, Arthur, we use water for hygiene, hydration, and also leisure. Wow. Perfect. Very good job. And leisure, right? For leisure is like at beach park, right? I think that's what you mean, right? Eu acho que é isso que você quer dizer. Sim, water parks, né? Sea World in the United States. And here we have beach park, right? Eu acho... Antes tinha outros parques, né? Mas meio que ficou ali no beach park, né? Hoje em dia. Or even pools, right? Pools as well, cook. Of course. Someone added cook. To cook? Perfect. Ah, eu tava esperando essa que a gente vai ver no texto. Massa. O pessoal esperto. Ok, very good. To cook, right? To cook. That's true. Ok? Perfect. Então, vou mais ou menos o que eu coloquei aqui, ó. Eu coloquei to take showers, to water the plants. Pessoal, por incrível que pareça, o verbo water, a palavra water, ela também pode ser verbo, tá? Que vai ser o aguar ou regar, né? Que a gente fala aqui. Regar as plantas, to water the plants, tá? Number three, to clean our homes, né? Passar o panozinho lá no chão, né? Então, to brush our teeth. Okay? In the morning, we brush our teeth. And after meals, depois das refeições também, né? To brush our teeth. E também, to drink, né? E vocês adicionaram mais a essa lista. Massa, garantido. Okay? Então, what do we use water for? That's it. So, water is very important, right? A gente usa praticamente para tudo. Eu adorei o aluno que falou to survive, right? To survive. Para quem não entende, deixa eu só colocar aqui por curiosidade. To survive. To survive seria para sobreviver, né? Very nice. And it's true, right? Pessoal, agora tem a logo da Netflix aqui, porque eu vou passar bem um videozinho bem curto para vocês. Só pra gente, uma dicasinha que eu tô dando, tá? Aqui em cima tem o nome do seriado para vocês assistirem depois com os pais de vocês, que é muito informativo esse seriado, tá? E vocês podem ver aí com os pais de vocês ou com colegas, né? Muito legal esse seriado. Bom, o nome desse episódio é Water Crisis.
né? Que ele vai falar sobre algumas cidades aí que já estão ali num momento de quase estar sem água, ou chegando perto disso, né? Já é uma realidade. Então, assim, a gente tem que pensar em formas aí de tanto economizar mais água, como ver formas de talvez até de salinizar a água do mar, enfim, soluções, né? Para esse problema tão sério. Bom, eu vou passar aqui o vídeo rapidinho e vocês, eu coloquei uma legendazinha em português, tá? Para vocês conseguirem acompanhar também, beleza? Então vamos lá, bem, bem curtinho. Turn on the faucet and clean water rushes out as much as we want, anytime we want. It's easy to forget that the quest for this has been one of the defining struggles of human history. Civilizations that harnessed water thrived. The ones that failed, fell. Today, 7 in 10 people on Earth can count on having running water in their homes. Okay. So, very, very short, right? Bem curtinho. Deu pra escutar aí legal? Beleza, massa. Bom, isso aí só para dar um gostinho para vocês, né? Se vocês tiverem gostado da voz do narrador, né? E assim, pessoal, para aprender inglês é sempre bom a gente se manter conectado com conteúdo em inglês, né? Então, uma boa forma, e aí você aproveita e se informa também. É esse seriado aí, fica a dica aí para vocês, tá bom? Beleza. Então, o que é que ele falou aqui, né, pessoal? Não sei se vocês conseguiram acompanhar, que foi rapidinho. Mas assim, nós hoje temos esse privilégio de chegar em casa e, ó, ligar uma torneira e tem uma água corrente para a gente, né? A gente não tem, não dá o devido valor a essa possibilidade, mas é muito importante. Vocês viram que ao longo da história, como o narrador falou, as civilizações que tiveram acesso à água de forma fácil e disseminada é que progrediram, né? Então, a água é vital, né? It's vital. Beleza, eu quis trazer esse vídeo também para a gente contextualizar essa importância da água, tá? Bom, então vamos aqui, pessoal, aí na página 107, para quem gosta de olhar no livro, é só tá aí na página 107, você vai ver esse textinho aqui, tá bom? Mas aí, tenta lembrar das expressões que a gente usou lá no início da aula, certo? Eu gostaria que você pensasse, e vocês escrevam aí no chat, enquanto a gente lê o texto, por favor, escrevam no chat quais partes do texto estão tentando convencer o leitor de que economizar água é importante. Quais são as expressões, as estruturas que eles estão tentando persuadir o leitor? Persuade the reader. Ou convince the reader. Quais são os elementos do texto, tá bom? Eu vou começar a ler agora, tá? E vou traduzindo aí para quem não domina a língua, tá? Eu vou traduzindo o texto. E aí já vão pensando quais são as estruturas do texto que estão tentando convencer você de que há save water is important, tá? Bom, primeiro elemento do texto, logo o título do texto, né? Save water, right? Save water. Economize água, né? É o nome do texto. O título do texto, desculpa. Bom, vamos lá começar. Water is very important. Água é muito importante. We drink it, nós bebemos. We wash in it, nós nos lavamos nela. We swim in it. Quem lembra aqui o que é swim? Ok, tá vendo aqui minha mímica? Swim. We swim in it. Nós nadamos nela, né? And we cook with it. Right? Vocês falaram todas essas funções da água, né? Very nice. We cook with it. Nós cozinhamos com ela, né? It's very important to save water at home and at school. É muito importante economizar água em casa e na escola, at school, né? Na escola também. How can you help? Como você pode ajudar, né? How can you help? In the classroom, na sala de aula, you should use reusable water bottles. Você deveria usar garrafas reutilizáveis. Eu vejo muito assim, porque eu dava aula lá no Fátima e as crianças, mesmo as mais pequenininhas, já têm o hábito de levar sua garrafinha. Isso eu acho fantástico.
Na minha geração isso não acontecia. Certo? Quando eu estava na escola, ninguém usava essas garrafinhas. Very good. Já foi um hábito aí incorporado pelas crianças e muito legal. In the school bathrooms, no banheiro das escolas, you should remember to turn off the faucet after you wash your hands. O que seria turn off, pessoal? Nós temos o verbo turn on e o turn off, tá? O turn off seria desligar, ou no caso aqui a gente fala mais para fechar a torneira, né? E o turn on seria o ligar, ou no caso da torneira, abrir, né? A gente usa mais o verbo abrir para a torneira, né? Beleza? Ok. Beleza? Alguma dúvida aí nessa primeira parte do texto? Vamos seguindo. Teachers can also help. Os professores também podem ajudar. They should teach us about the water cycle in school. Eles deveriam nos ensinar sobre o ciclo da água na escola, in school, tá? We should have posters about water in our classrooms. Nós deveríamos ter pôsteres sobre água nas nossas salas, né? Pregados ali nas paredes, para a gente saber a importância da água, né? And, for example, por exemplo, it's a good idea to collect rainwater in a special container. É uma boa ideia coletar. O que seria o rainwater, pessoal? O que seria o rainwater? Okay, rainwater seria o quê? Água da chuva, né? Água da chuva. In a special container. Num container especial, num depósito especial, né? And use it to water the trees and plants in the schoolyard. E usar essa água que foi estocada para regar, né? Lembra que eu falei lá do water como verbo? Para regar as árvores e as plantas no jardim da escola, in the schoolyard, tá? Ou ali no pátio da escola, né? Geralmente tem muitas árvores. Então, aí pode ser um método para não gastar tanta água, né? Legal. Uma dica boa aí, tanto para as escolas quanto para nossas vidas, né? Se você tiver um jardim aí na sua casa, no seu apartamento também, é uma boa ideia, né? Tá chovendo, inclusive, esses dias, né? Podia coletar uma água ali que você não gasta uma água extra para regar as plantas, né? To water the plants. Beleza? Bom, pessoal, agora eu vou pedir a participação de vocês. Digam para mim aí, escrevam aí no chat, por favor, quais expressões aqui elas estão tentando convencer o leitor. Lembrem lá das expressões que a gente usou no início, né? No primeiro slide, tá? Deixa eu voltar aqui rapidinho. Pronto. Essas são as quatro frases que eu usei para convencer vocês que esse é um problema e eu trouxe soluções, tá? We should get together and clean the beach. It's a good idea to put trash bins at the beach. People shouldn't leave their trash behind. And it's really important to protect the environment. Ok? Então, vamos voltar para o texto. Pronto. Aqui, vamos lá, pessoal. Podem dizer aí quais as frases aí que tentam convencer o leitor. Some of them already typed the beginning of the test. Water is very important. Perfect. Very good. Temos mais, né? Vamos lá, podem colocar aí. O que vocês acharem que o texto está tentando convencer, pode colocar, tá bom? Should, ok. Mas qual parte usando should? É, tenta colocar na frase toda, tá? Tem should sim, mas aí coloca já, tenta colocar ali a frase toda ou parte da frase. Pra gente saber qual parte do texto é. Yes, yes, yes. We're waiting for you guys. Let's go. Let's go. One more sentence. No? A primeira vocês The realmente... title, Save Water. Okay, the title. They should teach us. They should teach us. All right. Perfect, guys. Thank you. So, they should teach us about the water cycle in school. Beleza. Should use reusable water bottles.
Perfect. You should use reusable water bottles. Beleza. Massa. Ok? Olha outro aqui. It's very important to save water at school. Né? A próxima é uma que vocês falaram. You should use reusable water bottles. Massa. Legal, legal. Ok? Se tiver mais, pode ir dizendo aí, tá? They should teach us about the water cycle in school. Perfect. All and right. Some of them said, but they do teach us about the water cycle. Oh, nice. Que bom que o Antário já tá aí usando as dicas do livro, né? Very good. Massa. We should drink water. We should drink water. Ok. Yes, we should. Ok, you should remember to turn off the faucet. Ok? O próximo aqui, ó. You should remember to turn off the faucet. Né? Lembrando, só para a gente não esquecer o significado das palavras, né? Você deveria lembrar de desligar, né? Ou fechar a torneira, né? Ok? A próxima, they should teach us. Vocês já falaram aí bastante, né? O próximo. We should have posters about water in our classrooms. Vocês disseram aí que o Antara já está à frente nisso e já ensina legal vocês, né? E o último, creio eu. Yes. It's a good idea to collect rainwater. É uma boa ideia aí coletar água da chuva, né? Rainwater. Beleza? Beleza. Então é isso, galera. Massa. Legal. Gostei da participação. Qualquer dúvida sobre o texto, podem dizer aí, tá bom? Que a gente traduz qualquer palavra que vocês não saibam, tá? Mas se a gente traduzir o texto legal, acho que deu para entender bem, né? Beleza. Vamos seguindo. Ok. So, how can we help... Sorry, I'm cold. How can we help with this water problem? Como nós podemos ajudar com esse problema da água, tá? Pessoal... Na página 107 aí do livro de vocês, ele traz soluções, tá? Que eu vou mostrar agora para vocês. Aí na próxima eu vou pedir para que vocês deem as soluções de vocês, tá? Para o problema, ok? Aí vocês podem tentar ajudar aí de alguma forma. Vamos ver as soluções que o livro sugere, que o livro traz, tá? A primeira delas é... It's really important to save water. Aí ele tá tentando só convencer a gente, né? It's really important to save water. Second, it's a good idea to take a quick shower instead of a bath. Lembra lá do exemplo que eu falei, ó? It's really important to take a quick shower. Pra quem já tomou Nesquik aí, você sabe que quick é rápido, né? Quick, fast, né? São sinônimos aí, tá? Eu posso dizer quick shower ou fast shower would be okay. Quick shower seria o quê? Um banho rápido. Né? Você não precisa ficar lá, né? Pra quem tem cabelo aí, pode até demorar um pouquinho mais, tá? Mas tem que ser o mais rápido possível, né? So, take a quick shower instead of a bath. Teacher Arthur, deixa eu só falar aqui com o pessoal do chat. Beleza. Gente, o tio não tá gostando vocês conversando uns com os outros, falando sobre coisas paralelas. E, infelizmente, temos que tomar algumas atitudes se vocês não colaborarem, tá bom? Por favor. Beleza. Vamos lá, concentra aqui, pessoal. Vamos lá. Third sentence. You should use a reusable water bottle. Que tinha lá no texto, né? Já tinha dado essa dica aí, a gente tá só reprisando. You should use a reusable water bottle. Você deveria usar uma garrafa de água reutilizável, né? And finally, you shouldn't leave the faucet on. Então acontece às vezes, né? Você sai ali do banheiro da escola, principalmente, né? Já que há aquelas que são automáticas, eu creio eu que aqui também seja, né? Então você vai lá, liga a torneira e esquece lá aberto, vai-se embora, né? Então cuidado, às vezes a gente tem esse hábito, achar que todos são automáticos e liga e esquece de desligar, né? Então you shouldn't leave the faucet on. Você não deveria deixar a torneira, tá? Faucet seria torneira aberta, beleza? Legal? Bom, então vamos aqui, pessoal. Agora eu vou pedir para que vocês participem, tá? Que vocês deem as soluções para esses problemas aí por vocês, beleza? Aqui vai ser: How can we help
with this water problem. Como nós podemos ajudar com esse problema de água, tá? Aqui tem as estruturas, ó. Tá vendo? Aqui tem as estruturas. E aí eu vou pedir para que vocês deem a solução de vocês. Eu tenho algumas também, algumas minhas, né? Mas aí eu vou pedir para que vocês deem aí no chat as soluções para esse problema de água, tá? Vocês vão tentar me convencer e os colegas de que isso é importante, tá? Então podem usar as estruturas que a gente aprendeu, ó. It's important to, it's a good idea to, people should, and we shouldn't. Beleza? Vamos lá, escrevam aí no chat algumas sugestões, beleza? Vamos lá. A student said, it's important to not to take long showers. Wow, okay. That's great. Okay, it's important not to. Adorei. Deixa eu escrever aqui. It's important not to take long. Yes. Ah, ok. Vou colocar o to aqui então. Né? To take long showers. Beleza? Massa. So it's important not to take long showers. Massa. Ótimo exemplo. Ótimo exemplo. Mais algum aí? Wash the car with a bucket. Ok. Great. Wash the car with a bucket. Para quem não sabe, pessoal, bucket seria balde, tá? Então, em vez de você pegar a mangueira lá e jogar, molhar o carro, né? Além do necessário, wash the car with a bucket. Great. It's important to always drink water, but don't waste it on other things. Ok. So, it's important to drink water, but... Vou pegar a partir do but, tá? But don't waste it with other things, right? Other things. Ok. Deu para entender a frase, né? Deu para ver direitinho. Pessoal, waste é o verbo desperdiçar, tá? Seria jogar fora, desperdiçar, tá? Então, isso é, geralmente vai ter uma conotação negativa. Ótimo uso do verbo. Vamos mais uma? Tem mais alguma? It's important not to wash the streets too frequently. Ok. Ó, eu vou aproveitar isso aqui, not to... Amazing. Just a second, guys. It's important not to wash. Students here are talking about recycling water. Wow. But how do we recycle water? To wash the streets too. Wouldn't it be better if we reuse water? Yes, that's... Deixa eu só falar sobre esses dois termos, né? To wash the streets too frequently. Great, guys. Muito bom o vocabulário de vocês, viu? I am impressed. Eu tô impressionado. Então, it's important not to wash the streets too frequently. Aqui ficou um pouco cortado, mas são dois ossos, tá, pessoal? Too frequently. Que é frequentemente demais, né? É, eu diria que lavar a calçada, né, vamos nem pouco frequentemente, né? Ok? But, o exemplo, né, que vocês falaram. Tá, vamos lá. Vamos falar. Reusable, ou reuse, no caso, né? Reuse versus recycle. Ok? E eu vou falar sobre o reusable como reusable, como característica, né? Reusable, pessoal. Yes? Não. Falta no A. Reusable. Ok, agora sim.
So, reusable. This is a characteristic. Okay, guys, a characteristic. So, water can be reused. A water bottle can be reusable, né? Que você reutiliza. Tá, então a água, a gente... Assim, eu acho que não tem como reciclar a água, porque não é bem um material que você possa repaginar e criar algo diferente daquilo, né? Que é o que a gente faz com plástico, a gente faz com papel, né? Até com alguns metais, né? A gente recicla também, tá? Mas a water, a água, o que a gente vai fazer? A gente vai reuse, a gente vai reutilizar, tá? Então, reusable vai ser algo reutilizável. Você pode reutilizar ou utilizar novamente, beleza? Teacher Arthur, I am very impressed with the people on the chat. They are saying, a student said, people should stop thinking that wasting water is a joke, because we all need it to live. Wow, okay. Yes, I'm not going to write because it's too long, but amazing, very good. Yes, people think it's a joke. O que o colega falou aí, não sei se... Vou traduzir porque alguns colegas podem não ter entendido, né? People should stop thinking it's a joke, né? Que é uma piada, isso que a gente fala sobre water, sobre o environment, né? Que a gente vem falando aí nessas aulas. It's not a joke. O que é joke? Piada, tá? Então tem realmente gente que acha que tudo isso, né, esse assunto de environment e water, it's a joke, but it's not, right? It's something really important. And it's changing our world, right? We have to be really careful about our world. É a nossa única morada, né? E a gente não tem muito para onde ir se a gente estragar aqui as nossas casas, né? Tá? Pelo menos não num futuro próximo, né? Talvez a gente chegue a Marte aí uns anos para frente, mas ainda não. Ok? Alright. Good job, guys. Perfect. Muito bom. Very good. Estou impressionado, realmente. Galerinha do chat, parabéns pela participação. Muito feliz aqui, viu? Muito legal. Bom, vamos então para as soluções que eu trouxe, né? Vamos ver aqui. Vocês foram muito melhor do que eu, inclusive. Então vamos ver a minha primeira. It's important to use water more responsibly in our homes. Alguém falou less frequently, usando uma palavra bem diferenciada, né? Eu trouxe aqui o responsibly, então responsavelmente. O que isso quer dizer, pessoal? Bom, se você vai, vamos supor, você vai lavar a calçada que seja, você decide, vou lavar a calçada, beleza. Mas tenta usar o mínimo de água possível para lavar a calçada. Um colega falou, use a bucket to wash the car. Adorei essa solução. Porque em vez de você ficar usando a mangueira e gastando mais água do que necessário, você joga só, pega um baldezinho, ó, joga um pouquinho, limpa aquela parte, né? Você vai economizar água inevitavelmente, né? Perfect. Então isso tudo é water, use water more responsibly. Usar água mais responsavelmente. A outra solução que eu trouxe foi a seguinte. It's a good idea to talk about this problem. Então, de novo, remetendo a vocês do chat. O colega falou, a gente não deveria tratar isso como uma piada. E é mais ou menos isso que eu estou dizendo aqui, ó. It's a good idea to talk about this problem. A gente tem que estar aberto a conversar sobre um problema, né? Tem gente que cria um grande alarde, tem gente que trata como joke, trata como piada. A gente pode conversar aí e tentar chegar a um middle ground, né? A um consenso. E é isso que o persuasive writing tenta fazer. Você vai convencer alguém? Você quer que a pessoa concorde com você 100%? Não, você só está tentando convencê-la ali de alguma parte do que você quer, tá bom? Bom, vamos lá para o third example. Ó, big companies should try to use less water in their products, tá? Essa ideia aqui, pessoal, eu peguei, na verdade, lá do seriado que eu falei para vocês, tá? Vou explicando. Porque eu realmente não sabia que as empresas usam tanta água em alguns produtos, tá? Eu realmente não sabia desse dado. E no seriado lá que eu indiquei para vocês, vocês vão ficar sabendo disso, tá? Tem muitas empresas que, assim, alguns produtos consomem muita água, tá? Então eu coloquei aqui, devido ao seriado, eu aprendi essa informação e trouxe aqui numa frase, tá? Big companies, empresas grandes, deveriam tentar, should try to use less water in their products. Eles deveriam usar menos água no produto deles, tá?
Alguns produtos como beer, que é cerveja, né? Plastic, por incrível que pareça, plástico consome muita água fazer plástico, tá? E por aí vai, beleza? And finally, people shouldn't waste water. It's too valuable. Bom, aqui já é mais um suggestion, né? Ou um advice. Isso aí depende de como você encara, né? Pode ser uma sugestão. Aqui cai ali no conceito de conselho também. O que é que eu estou dizendo? As pessoas não deveriam, ó, people shouldn't waste water. Lembra lá do waste? Ah, eu já apaguei. O waste é desperdiçar, tá? Então, people shouldn't waste water. As pessoas não deveriam desperdiçar a água. It's too valuable. Valuable seria de grande valor, tá? Ou muito, muito valorosa, enfim, dentro desse conceito aí de valor, tá bom? Beleza? Alright, do you have any questions, guys? Any doubts? Ah, sim, sobre o homework, né? Que alguns colegas questionaram. O que é que eu peço, né? Dentro desse contexto aqui, deixa eu voltar aqui para o nosso texto, tá? Bem rapidinho. Pronto. Dentro do universo desse texto, o que é que eu peço como desafio aí para vocês? Tentem escrever um texto tentando convencer alguém, tá? De uma ideia, de preferência algo relacionado ao environment. A gente pode falar sobre o litter, tá? Como é que você escreveria sobre a importância de não sujar cantos públicos, locais públicos, né? Save energy, electricity. De que forma você poderia convencer as pessoas a gastar menos energia ou pensar em outras formas de produzir energia, né? Então, assim, a ideia é vocês se desafiarem a criar textos nesse sentido. Agora, como é que a gente vai operacionalizar isso dentro do chat, né? Próxima aula, vocês podem trazer aí frases desse tipo, né? Frases mais soltas, tá? It's very important to, né? You should, tá? Vocês podem usar essas estruturas que a gente aprendeu hoje para dar conselhos, né? E tentar convencer as pessoas de algo, beleza? Arthur, can you mention again the name of the series on Netflix? Of course. Eu vou colocar aqui no próprio vídeo, né? And there is a student saying, this is my teacher, please. Oh. Pede para ele falar comigo. Cecília é o nome dela. Oh, Cecília, yes. Hi, Cecília, how are you? You're amazing kid, amazing. So, explained, explicando, tá? Water crisis. Esse aqui é o nome do episódio, tá? Desse episódio. Cada episódio fala sobre água. Tem alguns ali que vocês... É melhor assistir com os pais sempre, tá? Mas esse fala só sobre a crise de água, né? No mundo inteiro, certo? Inclusive, eles mencionam o Brasil, mencionam especificamente São Paulo, tá? Mas o nome do seriado é Explicando ou Explained, ok? Beleza? Alright. Okay, kids, so that's it for today. Thank you very much, okay, for your participation. Fiquei impressionado com todos. Thank you very much. E, de novo, um abraço, Cecília. I miss you. It was very good class with you. A nossa aula era bem legal, né? Era bem divertida. Beleza, então é isso. Okay? Thank you and bye-bye.